tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo especial de 400 inscritos. Gente, eu tô muito feliz por vocês se inscreverem um monte e apoiar o canal um monte. Nossa, só fala um monte. Então, gente, eu vou gravar aqui um vídeo de Minecraft. Gente, esse aqui vai ter algumas partes, mas só esse que vai ser de 400 inscritos, senão fica um pouco chato, né? Só esse aqui vai ser de 400 inscritos. Os outros que eu vou fazer com a continuação do vídeo, que aqui vai ser tipo uma minissérie, né? Não vai ser de 400 inscritos, porque eu já fiz o vídeo, né? Mas vamos lá. Que sorte. Com licença, a ovelhinha. Desculpa. É que eu preciso... Sai. Desculpa. Mas eu preciso... Ah, ovelha pequena. Para de me seguir. Não, tadinha. Tá se machucando, brincadeira. Tá. Eu vou ficar com a cama azul. Mas não tenho todos os corantes. Vamos ver. Vira aqui. Faz um. Então não vai dar. Eu não preciso de todas essas flores, eu preciso de uma azul. Árvore. Lava. Não. Oi, galinha tripla. Tânia. Vamos pegar a madeira. Dois anos depois. Ponto. Vaca, desculpa, eu preciso da comida. Ovelha, não preciso mais. Ah! Que dificuldade. Lava. Pula na lava. Ai, não vou pegar essa árvore aqui, não. Já tô com medo. Isso aí. Ali tem uma cavernita. Aqui tem um riozão. Pra onde que esse rio quer nos levar? É pra cima ou pra baixo? É pra baixo. Tem ferro? Se tiver ferro, também. Não. Agora eu vou ter que voltar tudo. Ai, Melissa. Lenta. Nossa. Vocês viram, gente? Desabou tudo. Nossa, porque a gravel nem estava lá, mas tudo bem, né? Eu estava ali. Devo ter quebrado, né? A gravel, mas tudo bem, né? Porco. Sinto muito. Mas primeiro... Ai, eu tô com fome. Rascou. Finalmente eu tenho um corantezão. Aí dá duas dessa vez. Pronto. Deixa eu fazer a madeira. Pronto. Vou fazer três lavas azul. Uma crafting table. Já vou gastar mais madeira fazendo uma cama. Caraca, é impossível pegar a crafting table. Pronto. Agora nós vamos ao nosso destino. Que eu quero achar uma vila. Tô voltando, não. Ai, eu tô ficando com fome. Eu tenho que fazer utensílios. Fazer pelo menos uma... Aqui, ó. Uma. Fazer uma picareta. Aí a gente consegue pegar... Nossa. Fazer
fazer pelo menos comida. Pronto. Ali, carvão. Três. Um. Dois. Três. Um. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois. Cara, eu ganhei um XP, né? Muito pobre. Pera, cara, sem tempo. Fazer aqui, ó. Ah, eu tenho que fazer também, né? Fazer uma fornalha, picareta e uma espada e um machado. Tô certinho, porque calculei, né? Vou vir aqui, ó. Vou colocar esse aqui que tem mais. Demora um monte, né? Eu ia falar ferro ou assar? O que eu queria que fosse ferro? Não é ferro. Eu vou explorar a caverna. Primeiro vou fazer umas tochas. Gastei tudo. Não consigo mais correr. Isso aqui não me adianta pra nada. Eu vou ficar muito brava. Vou usar minha picaretinha de madeira. Ah, não. Enganação. Tô morrendo de fome. Não consigo correr. Tenho que quebrar as tochas agora. Que eu não quero ver essa tocha. Ah, não consigo mais correr. Ah, não, tem que deixar. Opa! Agora eu vou ficar bem alimentada, né? Não! Não! Um burro ali. Muita grava. E o que aconteceu? Ah, é as grava. Nossa. Ali tem uma caverna. Que eu quero achar ferro. Por sinal, eu também quero achar diamante. Por sinal, não, eu quero. Tá passando meu vídeo. E quebra aqui. E agora vamos lá naquela caverna que eu acabei de avistar, que parece muito funda. Se fosse não 1.18, né? Aí seria bem pior. Cobre? Eu preciso de cobre, não. Eu só preciso. É uma ravina. E eu vou querer explorar ela. Meu Deus. Fervento. Deixa eu pegar minha crafting table. E eu vou fazer uma pá. Eu só vou colocar aqui. Tá, agora eu tenho que pegar terra pra mim descer, porque pedra. Ah. Agora eu não quero demorar 3 anos, então vou pegar com uma chavinha. Vamos dormir. Consegui. Mas
isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de 400 inscritos, que eu tô muito feliz. Espero que vocês tenham gostado. Já deixe seu like, seu canal, seu novo inscrito.